Um projeto que mais tarde ou mais cedo teria de acontecer, dado ao facto de nós quatro tocarmos juntos há algum tempo e somos da mesma geração e frequentamos os mesmos sítios e fazemos bastantes sessões juntos, e pensámos que este seria o caminho, fazer uma banda de jovens músicos. Acho que é importante, como o Ricardo estava a dizer, para além de estarmos já a tocar há algum tempo juntos, mas em situações mais informais, acho que é importante consolidar, digamos assim, um repertório, uma coisa um bocadinho mais séria, e apresentar isso. Este foi o meu primeiro concerto no Odd Club e foi um prazer e uma honra tocar neste clube que tanto gosto, com os meus amigos e colegas músicos, e diverti-me bastante e espero divertir-me mais ainda nos próximos 2 dias, por isso venham ver. Eu já tinha tocado no clube em jam sessions, mas este é o meu primeiro concerto oficial. E ser com estes três músicos que são mais do que músicos, são amigos, torna a coisa mais especial ainda. E foi uma noite muito divertida, e agora vamos estar aqui mais 2 dias. E apareçam, é isso. Vai ser divertido. A escolha do repertório foi baseada na música que eu tenho andado a ouvir, na música que eu gosto bastante, como por exemplo os temas do Wayne Shorter, do Kenny Kirkland, do Kenny Garrett, por aí, e do Coltrane, claro, acima de tudo, grande inspiração. O primeiro concerto aqui no Odd Club, na minha opinião, correu bastante bem, foi bastante positivo. Penso que estávamos um pouco nervosos todos, mas é normal, faz parte, não é? E espero que os próximos corram bastante melhor. Não que este tenha corrido mal, mas penso que a banda está a crescer.